Corrente, no manutenção emergencial na via. Este trem para serviço de parador até a estação de Madureira. Atenção, este trem para serviço de parador até a estação de Madureira. Atenção, este trem para serviço de parador. Este trem realizará parada em todas as estações. Bora, crédito, débito, dinheiro, pix, água. Bora, velho, pipoca, lá tá. Chupa, bebe brava, chupa, bebe brava. Próxima estação. Guaraná. Água ou coca, moço? Guaraná, pita, Guaraná. O trem da plataforma. Jogute 3 por 2 reais, moço. Nem o Guanabara faz isso. Beijo, Juba por 2. Entra na loja. Cebolita é 2. Piscarinha é 2. Pipoca, cozinha é 2. Beijo, Juba por 2 reais. Atenção, portas em movimento. Ele tá esperando a gente passar. Ele não avisou, a gente tá todo lá. É o guarda que tinha que avisar. Ninguém avisou. E a placa tá lá, já ferido, não é daquele lado. Deixei que tirar aquela placa. Não, não é tirar a placa. Porque ele é expresso. Bate pelo lado direito. Ele saiu da central como expresso. Bate pelo lado direito. Ah, então, na verdade, lança dois aferidos aqui. Não, um é Japeri, outro é Santa Cruz. Passageiro, ao desembarcar, observe o espaço entre o trem e a plataforma. Passando o trem, Santa Cruz. Isso aí, nós estamos chegando para a Via Serra. Ele é que passou. Exatamente, eu disse que está passando aqui. Nem passa por aqui. Aí ele vai falar do outro lado agora. Que é perto de ele. Essa aqui é a gravura do tamanho. Essa aqui é a gravura do tamanho. Olha o tijolão, o tijolão do tamanho dela. Olha o tamanho do tamanho dela, gente. Olha o tamanho dela. Olha o tamanho dela. Lá do outro lado, ele já atravessou. Quando eu vi ele que demorou, aí eu falei. Quem conhece sabe, se conhece, dá licença. Olha a tira, olha a promoção. Batata de luxo, batata de grilo. R$5 é a batata. Olha a tira, olha a promoção. Hoje paga 5. De manhã era o São portas em movimento. Recebeu o contexto?
Movimento. Mas espera, tipo, a partir do momento que ela falou sobre a saia, não vai passar mais. Não, isso é verdade. Depois que eu tomo com a gente, eu comecei a fazer só isso. Ela já estava fazendo a minha rodinha. Estação de Apaçu, São Francisco Xavier, de embarque pelo lado direito. Desembarque pelo lado direito. Observe o espaço entre o trem e a plataforma. Aí, pô, vai atingir os questionários que eu nem entreguei. Os questionários que eu já entreguei. Acho que ela não foi. Atenção, portas e... Desembarque pelo lado direito. Próxima estação. Só passageiro ao fundo. Trem e a plataforma. Eu sou de abóbora, R$1,00. Atenção, portas em movimento. Próxima estação, Engenho Novo, desembarque pelo lado direito. Próxima estação, Engenho Novo, desembarque pelo lado direito. Passageiro, ao desembarcar, observe o espaço entre o trem e a plataforma. Engenho Novo. Tem um parador do centro. Só passou uma.
Rapaz, fogo de Deus! Tomando pai de canto, a gente não podia virar expresso a gente não, né? Isso, sério! Desembarque pelo lado. Desembarque pelo lado direito. Passageiro, ao desembarcar, observe o espaço. Parador com destino a Japeri. Atenção, este trem circula como parador até a estação de Madureira. Este trem é a estação terminal de Japeri. Olímpica de Engenho de Dentro, desembarque pelos dois lados. Próxima estação. Olímpica de Engenho de Dentro, desembarque pelos dois lados. Passageiro. Entre o trem e a plataforma. Mas o que é que você cuidar nós pra ter essa obra, mano? Deus vai abençoá-la, lá no coração do que soma. Mas o que é aqui, mano? Deus que me levou pra meu filho. Deus vai te abençoar com certeza, mano. Ajuda nós, sendo ganhador de alma. Até 5 centavos, ajuda, mano. Esse trem circula excepcionalmente como parador até a estação de Madureira, porque estamos com uma ocorrência na via, próxima à estação Engenho Novo. Por isso, esse trem circula como parador até a estação de Madureira. Lembrando que esse trem destina-se à estação de Japeri. Esse trem destina-se à estação terminal de Japeri. Mais alguém aqui? Levanta. Deus abençoe. Deus abençoe a todos. Boa, cara. Para que desvio é Madureira. O problema é que vem todo mundo. Ah, isso aqui que passou pra cá. Deve estar vindo até aqui o problema. É, mas tem cruzamento ali. Funciona. Ah, de lá pra cá, sim. Ele perguntou. Aí tá parado. Vai.
É bom, eu podia deixar de falar. Olha como já tá mais pra trás. Não, eu tô com molho. Sim, está na cara. Aí você vai ter um resultado sim. Caramba, parece que é bom. Não, não tá falando. Olha o carinho. Coisa de sim. Ah, como não mostra pra vocês. Eu vou te falar uma coisa. O Neymar não tem desse. Eu que sou vendedor, eu uso.
felicidade na limpeza. Já viu falar? Posso dar uma olhada? Fica bom, tá? R$ 5,00, tá bom? R$ 5,00, tá bom? R$ 5,00, tá bom? Os tecidos eu uso ponto de água, hein? Um litro, tá bom? Exemplo, mais uma vez, tem mais aqui, padrão? Desembarque pelo lado. Desembarque pelo lado. O cara falou que aparentemente vai em volta de Madureira. Puta, quanto é possível? Não tem dinheiro. Vai presentear, vai agradar. R$ 15 é a bolsa, gente. Qualquer bolsa você me paga 15, né? É pra quando um de você. Olha aí as contas. Aí o pé é você, só paga dois. Tem alguém aqui que conhece o João? Dois. Eu? Dois. Me ajuda aí. Faz a propaganda. Leva um choque. Bom choque. Porque ele começa a piscar antes, lá no Rio Grande do Sul, fala atenção, chamando nas portas. Aí depois ela fecha. Porque só fala depois que ele já pensa lá no botão. Quem vai apitar aí, espera um pouquinho. É. Certo. Cheirei dessa. Esse aqui é atenção. Fala atenção para o fechar, a porta fechou. Não dá nem tempo pra pessoa ouvir, o que vai acontecer? Vai passar a farinha direto. Madureira, desembarque pelo lado esquerdo. Próxima estação. Madureira, desembarque pelo lado esquerdo. Passageiro, ao desembarcar, observe o espaço. Não, dá pra continuar de fundo, não. Só de lá pra cá. Ah, né? Será que ele vai lá e vai voltar de novo? É, porque a gente tá de volta. Não, esse aqui consegue cruzar mais? Maracanã, não sei. Acho que não vai aquela. Maracanã, tá certo. Aquele ali? É. Você tem que ficar parado. Vem. Ah, vem. Vai lá, meu Deus. Ainda não precisa nem mudar de plataforma. É mesmo, lá no lado esquerdo. Lá no lado direito. Pessoal, tem mania de entrar junto. Atenção, portas em movimento. Meio de transmissão de Japeri, operam como paradores até a estação caixadora. E após a estação Madureira, os trens vão operar como expressos.